Cláudia tinha um sonho que ficou adormecido muitos anos devido às circunstâncias de sua vida. Essa moça é um exemplo de perseverança, de luta e de garra. Querem conhecer a história dela? Então não deixem de ler Estrela do Sul, Uma História, meu quarto livro, que está à venda no site www.clubedeautores.com.br. Vou repetir: www.clubedeautores.com.br. Lá vocês podem ler o primeiro capítulo completo quando vocês acharem o livro. E embaixo da capa está escrito: leia um trecho. Ok? Muito obrigada. Oi, gente, tudo bem? Hoje eu vim aqui para falar de um filme que marcou muito a década de 80. Sabe que filme que é? A Cor Púrpura, dirigida por Steven Spielberg. Esse filme se passa na Geórgia, um estado dos Estados Unidos, né, do sul dos Estados Unidos. A história começa no ano de 1909, quando a Sally, uma mocinha negra, muito sofrida, dá à luz a uma menina. Ela já tinha dado à luz a um menino, filhos do padrasto dela, que estupra ela e acaba tirando as crianças logo que elas nascem. Aí aparece um cara, que eles nem sabem o nome, que eles só chamam de Mister, querendo casar com a Nete, a irmã mais nova da Sally. Só que o pai da Nete, que não é pai da Sally, não deixa e fala: leva a Sally. Com raiva, o Mister leva e faz da vida da Sally um verdadeiro inferno. Ele já era viúvo, pai de três filhos, pertinho. E a Sally passa por muitos tormentos. A única pessoa no mundo que se importava com a Sally era a Nete, a irmã dela, que infelizmente é colocada para fora depois de passar férias. Ela é colocada para fora pelo Mister, que só sabia maltratar a Sally de todo jeito. Ele, na verdade, era apaixonado pela Chuck Avery, uma cantora de blues, que só não se casou com o Mister, que na verdade chamava Albert, porque o pai dele não deixou, por achar que ela era uma vagabunda, pelo fato dela ser cantora de blues. Esse filme, ele tem mais de 2 horas de duração, e ele é composto de muitas músicas negras interessantíssimas, como o blues, o spiritual, que é o avô do gospel. É muito interessante. Essa música que está tocando é uma música de uma cena bem interessante, que a Chuck Avery está no bar do Harpo, que é um dos filhos do Mister, né, do Albert, cantando. E aí, enquanto o Albert lá, batendo palma pra Chang, a Sally num canto e o pessoal debochando da Sally. Tadinha. Uma outra pessoa que ela acabou fazendo amizade é a Chuck Avery e a Sofia, que se casa com o Harpo. Essas duas mulheres ajudam muito a Sally. Esse filme, a trilha sonora inteirinha foi composta pelo Quincy Jones. E esse filme foi baseado no livro da Alice Walker, uma escritora norte-americana. Esse foi um dos filmes e um dos livros mais vendidos no mundo. E ele faz chorar do começo ao fim. Ele é bastante interessante e conta com as maravilhosas interpretações de Whoopi Goldberg no papel da Sally, Danny Glover como Mister. A raiva desse cara vai socar a cara dele de tão bem que ele interpreta o vilão. Margaret Avery fazendo a Chuggy, Oprah Winfrey fazendo a Sofia. E é muito interessante. Essa música agora que começou a tocar chama-se Miss Phyllis Blues, que em português significa o blues de Dona Sally. A letra dessa música é super emocionante, porque todo mundo achou na cena que ela ia tirar, a Chug ia tirar sarro da Sally. Imagina, essa música, ela fala pra Sally levantar a cabeça, que ela é uma mulher muito especial.
social, que ela tem que se lembrar de quem ela é. Gente, esse filme é muito bacana. Assistam mesmo, vocês vão amar. É A Cor Púrpura. Se puder, leiam um livro também, que é bem interessante. Como é que acaba a história da Sally? Será que ela vai ser feliz? Será que ela volta a ver a Nete? Ah, gente, só vocês vendo o filme, tá? Vejam mesmo, que é muito legal. Tem aqui no YouTube, se quem puder compra o DVD também, que é bem legal. Mas assistam mesmo. São 27 anos de história, muito interessante, porque ela começa em 1909 e acaba em 1937. O DVD e algumas sinopses falam que ela começa em 1906, mas não é, é em 1909, no inverno de 1909. Gente, muito obrigado pela participação, pela audiência, mandem sugestões, deixem seus comentários aqui no espaço do YouTube. Quem nunca viu o programa meu, tá lá o link da playlist na descrição do vídeo com todos os outros programas. Beijão, gente. Até a próxima. Fiquem com o Blues de Dona Sally mais um pouquinho. Ai, que linda essa parte da Shug. Muito legal, né? Beijão. Até mais vezes.